E é tudo deles, esse cachorro, ele é de lá pra... Amor. Acaba com ele.
bom? Não é? Por isso que está a desistir para cair. Por verdade, os primeiros não. Muito bonito, né? Fica bonito, bonito. Muito bom. Alô? Senta de pé, deita e aqui. Eita. Aí sim. Mas o dono do cachorro pode escolher o que ele vai saltar? Thank you.
comida lá. Sendo machucado. Olha só, mano. Hmm.